Vamos agora, lá pessoal, boa noite. Vamos agora começar um frete aqui no meu caminhão. Para Breno, acho que é mais ou menos esse o nome da cidade. Estamos levando carne. São 19h37 no universo do jogo e o esperado é 19h31. São 3 horas. 3 horas de viagem. 2 horas e 6 minutos. São 2 horas e 6 minutos. São 2 horas e 6 minutos de viagem. Então, partindo aqui. A gente vai ter que entrar pra cá. Mas não passa de 20 veículos. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Então, por aqui então, vamos lá, Juliana. Juliana é como eu chamo o caminhão. Siga em frente. Personalizadas para esse reboque. Vou ligar a luz alta mesmo, estamos na cidade porque está chovendo. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda e bate no carro da polícia que está ali. Acho que parou de chover. Vou desligar. Pegue a saída à esquerda. Agora vamos virar para cá. Tendo uma colisão com outra, o caminhão que deu um dano de 19 no meu caminhão. Ou seja, o lucro desse frete vai todo embora com reparo. Mau funcionamento do motor. Thank you.
que um caminhão se acidentou. Agora eu me senti aquela mulher do seriado de avião. Siga em quando frente. O avião dela começa a dar pane. Juliana, acelera. Placa de sinalização europeia é diferente da nossa. Isso eu já tinha visto isso em outros jogos. Page, high stakes. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
acionando a buzina. É, às vezes faz o sinal funcionar no game. Aí é uma garagem minha. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Acabamos. Isso aí, gente. Gostou? Então, você dá um gostei, mas aqui no YouTube, mas dá uma curtida. E talvez eu publique esse vídeo no YouTube. Olha só, lindona, não. Lindona. Primeiro eu comprei carro da frente, aí saiu a atualização do reboque. Eu comprei o reboque e escolhi a mesma cor que o carro da frente. Que bitrem. Mas achei melhor esse. Mais fácil de dirigir e cabe. E ele funciona em todos os países. Tem os países desse jogo que não aceita o bitrem. E ainda mais. Cabe melhores espaços, melhor manobrabilidade. Então é isso aí.